Oi pessoal, me chamo Cristiano Mones, eu sou influenciador da Magalu e influenciador da Amazon. Por falar em Amazon, eu queria agradecer a todos vocês. Se eu me tornei influenciador da Amazon, né, que é algo que eu tenho venho tentando há muito tempo, e eu tenho realmente que agradecer a todos vocês, tá? Sendo inscritos ou não, tá bom? Porque no caso de inscritos e visualizações, eu consegui, né? Porque não é fácil você ser um influenciador da Amazon. O meu agradecimento é de coração a todos vocês, tá bom? E eu vim trazer para vocês hoje o tão aguardado e esperado, né? iPhone 16. Ele está em pré-venda, né? E que é o melhor, né? Em 21 vezes para quem tem o cartão do Magazine Luiza ou o cartão do Magalu, tá? E vocês pediram e o Magalu atendeu. Vocês vão lembrar do faz o 21 do Magalu, né? Que as pessoas pediram tanto que o Magazine Luiza retornou com essa campanha novamente, né? Todo mundo já sabe que você compra em 21 vezes para produtos selecionáveis, tá, gente? Não é todos os produtos dentro do Magazine Luiza, não. Bom, tem o selo ali, eu vou mostrar para vocês. Então você pode pagar aí 21 vezes com cartão Luiza ou com cartão do Magalu, tá bom? Eu vou mostrar alguns produtos para vocês ali, mas o foco maior é os iPhones, né? Porque senão esse vídeo vai ficar muito grande, né? Mais uma vez agradeço vocês de coração, tá? E lembrando a vocês também que do dia 8 ao dia 9 de outubro vai começar a mega oferta Amazon Prime. São 2 dias de ofertas exclusivas para membros Prime, tá? Somente para assinantes do Amazon Prime. E realmente você tem muitas vantagens mesmo, tá? De verdade. A minha namorada assinou, ela fez assinatura. E eu tinha assinado um bom tempo atrás, né? Mas desse tempo pra cá, muita coisa melhorou muito dentro do Amazon Prime. Então você tem muitas séries, filmes. Nossa, tem um. Ela é praticamente, acho que é a concorrente direta da Netflix, se eu não me engano, né? E o melhor de tudo, né? Que você tem frete grátis para tudo quanto é lado, né? Dentro da Amazon. Que para quem não sabe, é a maior empresa de e-commerce do planeta. Mas se você ainda não é assinante do Amazon Prime, o link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então, sem mais enrolação, vamos embora para esse vídeo. Como todo mundo, né, pediu muito, o Magalu retornou novamente, como faz o 21, fez um sucesso muito grande, né? Então, se você tem um cartão do Magalu ou um cartão da Luiza, né? Então você pode comprar vários produtos, né? Com várias marcas, modelos, sei lá. Você pode comprar até, eu vou mostrar os iPhones para vocês, tá? Se tiver esse selo aqui de 21 vezes, você pode adquirir ele em 21 vezes sem juros, tá? No cartão de crédito convencional, é de 10, pode ser que apareça de 12 vezes também, tá bom? Então, se você está querendo comprar, né? Os descontos já são gigantescos, né? De muitos produtos, Smart TVs, uma variedade de milhares de produtos, né, gente? Então, não deixa passar não, tá? Porque isso aqui fez um sucesso muito grande, né? Mas o nosso foco aqui não é esse. Nosso foco aqui é outro, deixa eu retornar aqui e vamos para o iPhone 16. Você pode pagar em 21 vezes sem juros no cartão também. Como eu disse, aqui não é um canal de unboxing, nem é um canal de review, mas eu cheguei até a fazer um unboxing, um reviewzinho aí da Echo Spot aí, né? Nem sei se ficou bom, né? Porque eu também não sou bom nesse negócio, não, né? O negócio aqui é outro. E a gente tem que começar, né, pelo mais aclamado de todos, né? Deixa eu ver se eu acho ele aqui, que é o iPhone Pro Max, tá aqui na minha cara aqui.
Aí para o iPhone 16 Pro Max, 512 GB titânio, titânio deserto, 6,9 polegadas. É, tem outras cores aqui também, né, onde você pode escolher. Assim, gente, você sabe que apesar, né, que está aqui de 13.999 por 12.599, você sabe que esse preço vai deixar, né? Isso aqui é só o preço de lançamento dele. Nossa, isso daqui é muito bonito, né? E ele está de 21 vezes, tá? Então, o que que acontece, gente? Eu não vou ler tudo isso daqui não, tá? Tem um vídeo aqui, eu vou mostrar para vocês, mas esse vídeo é o mesmo vídeo pro iPhone Pro, tá? É a mesma coisa. Eu vou mostrar aqui, depois eu vou pulando, descendo para baixo, tá? Ele tem as fotos dele aqui, eu vou ter que tirar o som, tá, gente? Porque o som dele pode dar problema, tá? Esse vídeo aqui é um vídeo da Apple, tá bom? Deixa eu botar no mudo aqui no computador aqui e poder baixar isso aqui, porque senão não vai rolar, tá bom? Então vamos lá. Isso daqui, gente, só para vocês terem uma base mais ou menos, se há alguma diferença entre o iPhone 16 e o iPhone 15. Obviamente que o iPhone 16 ele tem inteligência artificial, o chipset dele é totalmente diferente. Eu vou descer aqui e vou mostrar para vocês. Porque quando lançava o iPhone 15, tinha pessoas que preferiu o iPhone 14, outros disseram que não tinha mudança quase nenhuma, né? Pelo que eu vi aqui, a mudança parece que ela é bem brusca, né? Em alguns aspectos, mas enfim. Aí eu aconselho vocês, né, a buscar um canal dentro do YouTube de pessoas especializadas em iPhone, tá? Ou de review, né? Ou de unboxing, para vocês ficarem por dentro, tá? Porque não tem como eu mostrar isso para vocês, porque eu não tenho um iPhone desse na mão, né? Mas tem todas as especificações aqui, né? Como as bordas finas do iPhone, as maiores telas, uma tela de 6.9, 6.3 polegadas, e qual o iPhone ideal para você, que faz uma certa comparação, como em todos os iPhones, né, que são lançados, sempre mostra sempre a mesma coisa, né? Mas igual eu disse para vocês, e vou mostrar na Amazon também, e vou deixar o link da Amazon na descrição, vou mostrar minha loja da Amazon para vocês. Então aí vocês fazem a comparação de preços, né, entre o Magalu e a Amazon, né, e ver o que é melhor para vocês, tá? Eu achei até estranho, né, porque já veio com um monte de informações, inclusive com fotos, né, e tá aqui, gente, para mostrar para vocês. Realmente ele está de 21 vezes, tá? Ele sai a 13.999, né? Porque o preço dele lá em cima é no Pix, né? Aquele preço à vista lá, ele é no Pix. Você pode tirar até em 30 vezes, mas vai para R$22.378, né? Então, praticamente, quase chega quase, né, o dobro dele. Geralmente ele não vem com essas fotos, né, essas coisas todas não, mas dessa vez pelo menos eu já veio com vídeo, veio com foto, veio com tudo. Então, esse valor aqui de 12.599,10 é no Pix, tá?
ou 13.999 em 21 vezes, tá? De R$ 666,62. Aí, como falei para vocês, você pode escolher tanto as cores quanto o armazenamento de memória, 256 GB, 128 GB e 1 TB. Né? Você vai mudando aqui, o preço muda embaixo também. Né? Aí ele cai para R$ 9.449 de 128 GB. Se você escolher de 1 TB, aí o negócio vai ficar meio bravo, né? R$ 12.869. Então ele vai aumentar muito mais. Em 128 GB, dependendo de como você usa o seu iPhone, 128 GB de memória é muita coisa, né? Então, deixa eu voltar aqui de novo aqui, porque senão eu vou ter que ficar voltando toda hora. Então é melhor vir aqui em cima, né? Agora vamos pro iPhone Pro. No iPhone Pro, se eu for mostrar, quando for mostrar o vídeo para vocês aqui, vai aparecer o mesmo vídeo, tá? Então por isso que eu não vou mostrar aqui, porque é a mesma coisa. Aqui você também tem as suas escolhas de 1 TB, 128, 256 GB e 512 GB, tá? Todos os modelos têm inteligência artificial, que também vai mostrar praticamente a mesma coisa, né? Aqui toda a comparação que se faz do iPhone, por isso que eu disse para vocês, né? Eu recomendo vocês, porque realmente tem a inteligência artificial e tem outras funções que o iPhone 15 não tem, né? Por isso que eu estou pedindo a vocês para poder buscar mais informações, né, em canais especializados em fazer review, unboxing, até pessoas mesmo que são especializados, são um canal aí que é só de aparelhos da Apple, né? 21 vezes também, né? No caso aqui, ele vai sair a R$ 10.499, tá? Porque o preço que tá lá em cima, né? Como já tinha dito para vocês, é o preço à vista no Pix, tá? Então, tem outras cores também aqui, ó. Vamos ver aqui. Essa daqui já é o titânio natural. E ele tem um de 6,9. Tem o titânio deserto. Ah, essa cor cinza mais escura aqui, que eu acho muito bonito, né? O titânio preto, né? Um telefone bem mais chamativo, né? Eu acho ele muito bonito. E frete grátis para várias regiões, tá? Aí você tem que colocar o seu frete aqui para saber a disponibilidade, tá? Só tô fazendo isso daqui, gente, porque se eu ficar voltando toda hora, o negócio fica meio que travando, né? E aqui está o iPhone 16 Plus. Esse daqui já tem um vídeo diferente, tá? Então eu vou colocar para você aqui várias cores também, né? Você tem opções de cores, tem opções de escolher a tela de 6,1 ou 6,7. No caso, essa daqui é de 6,7, for 6,1, vai baixar o preço aqui, tá? Esse preço aqui é à vista, tá? Não é ele a prazo, não. E no cartão de crédito, ele vai para 10.299, mas em 10 vezes sem juros. Pode ser que você ache de 12 vezes. Mas o cartão Visa, esses R$ 10.299, eles saem 21 vezes sem juros, tá? Tem o rosa, tem azul, tem verde, tem um branco aqui. E esse, aqui não fala a cor desse daqui, não, mas deve ser aquele titânio preto também, né? Então eu vou colocar o vídeo para vocês aqui, mas eu não posso deixar o áudio, tá? O áudio é somente a música, tá, gente? Não tem nada de pessoas falando, explicando, fazendo, né, dando uma explicação sobre aquele vídeo, não, tá? É somente mesmo o áudio. Então eu não posso deixar, porque senão isso aqui pode dar direitos autorais, tá? E se tiver algum barulho, vocês me desculpem aí, porque eu até fiz esse vídeo ontem, né? Ainda bem que eu não fiz, né? Eu faço 21 aparecer hoje. Então, vamos lá.
Então deu para perceber que a inteligência artificial também está integrada nele, as câmeras, né, tem diferença de câmeras, né, o iPhone 15, né, por exemplo, o Pro Max, o Pro e o Plus, e o chipset dele também, e todos eles já vêm com o novo sistema operacional iOS 18, tá? E eu vou descer mais aqui para vocês poderem ver. Praticamente vai ser a mesma coisa do outro, tá? Que o outro é de 6,1 polegadas, né? Tem mais aqui, ó. Você pode escolher duas versões 6,7 e 6,1, tá? E tem o controle de câmera dele, né? Que o iPhone 15 não tem, né? Onde você pode fazer foto perfeita, é só tirar o dedo da frente. Como está aqui, câmera ultra-angular, chega muito, muito perto. Deve ter um zoom poderoso no, né, estilo fotográfico. O chipset dele, A18, super rápido, super inteligente, né? Inteligência artificial. Botão de ação, faça mais, demore menos. É incrível. Eles falaram que realmente que eles iam fazer algo impressionante mesmo. O primeiro iPhone pensado para Apple inteligência pessoal, privada e poderoso. Quem gosta de um iPhone, né? Mas também tá vindo aí, né? Segundo rumores aí, tentei dar a detecção de acidente, todos eles têm, né? Há rumores aí que tá vindo o novo smartphone da Starlink, né? Que promete colocar o iPhone, né, e os smartphones top de linha da Samsung Galaxy no bolso, né? Então é esperar para ver, né? Então aqui também tem toda a comparação também, né? Isso aqui é muito grande, se eu ficar lendo isso aqui, eu vou ficar aqui na noite toda, né? Então não tem nem jeito. Todos eles, como vocês podem ver aqui, deixa eu clicar. 21 vezes sem juros no cartão Visa ou do Magalu, né? E até 30 vezes, né? Mas você vai ter que ter esse saldo de 16.464, né? É o que eu disse a vocês. Isso aqui é preço de lançamento, tá? É só esperar, né, que ele vai baixar de preço. Deixa eu voltar lá para terminar isso aqui. E o outro, que é o, não sei se eu chamo ele de convencional, né? Porque ele é o mais barato de todos aqui, né? Que eu ia para o iPhone 16, 512 GB, né? Ultramarinho, ah, tem outras cores aqui, como essa escura, que eu acho que ela é muito bonita. Se fosse para escolher todos esses daqui, tinha que ser essa cor aqui. Essa cor aqui, ela é muito bonita. Então não adianta eu chegar aqui e mostrar para vocês o vídeo aqui, porque é a mesma coisa, tá? Não tem diferença alguma. É a mesma coisa do anterior, tá? Vocês podem olhar por aqui, todas as especificações dele vai dar no mesmo, né? Mas isso aqui pode ser que por Plus, né, alguma coisa esteja diferente aqui, tá? Então tem que procurar, né, para poder saber a diferença. Se tem algo de diferença, tem inteligência artificial, tem, né? Ou pode ser que não, esse aqui não tenha, né? Para saber disso daí, vai ter que fazer a comparação aqui, né? Porque se ele vem com chipset A18, né, igual está escrito aqui, Super Tela Retina, então ele tem inteligência artificial também, tá? Tem aqui, ó, feito para Apple inteligência, né? Bem que tem essa tabela aqui, né? Senão eu ia ficar perdidinho aqui, né? A informação é zero, você ainda ia me xingar ainda. Mas como vocês podem ver, tá aqui, ó, toda a tabela completa do iPhone Pro Max, do iPhone Pro, do iPhone Plus e do iPhone, eu vou falar convencional, né, gente? 6,1, né? Aqui mostra tudo o que é a diferença entre o iPhone Pro Max, né, o Pro, né, o
o que tem e o que não tem, né? Possivelmente os dois aqui, eles têm, né, as mesmas funções, né? Tem, só muda, acho que, o tamanho de tela, né? Aí você pega aqui o iPhone Plus, por exemplo, né, já não tem as funções, né, do que o Pro Max e o Pro tem, né? Você vê que tem uns risquinhos aqui. E o outro também é a mesma coisa. Mas esses dois aqui parece que é a mesma coisa, tá? Só muda o tamanho de tela aqui. Mas eu acho que você pode escolher aqui um tamanho de tela aqui em cima aqui. Deixa eu ver aqui, tem. Não sei se vai estar disponível, né? Mas deixa eu ver se tem aqui. Tem, mas o preço vai aumentar, tá? Ele tem o de 6.7 polegadas, né? Mas como eu disse para vocês, ele vai aumentar tanto no tamanho de tela, vai aumentar o preço, ou quanto no armazenamento, tá? E tem outras ofertas aqui, gente, que já estão aqui um tempinho, tá? E tem festival de eletro portátil com desconto de até R$50 off, TVs em até 10 vezes sem juros, né? Mas essas TVs aqui você pode comprar de 21 vezes, né? Utilidades domésticas até 15% off, seleção de bebidas com até 30% off, mas frete grátis, R$179, bebendo dirige, ferramentas com até 60% de desconto, cama, mesa e banho com preço exclusivo, mais cupom de 15% de desconto. Tem os dias das crianças que está chegando com até 70% de desconto, mas entrega rápida, e chance única salão de eletrodomésticos com 20% off, né? O cupom já está até ali. Então, gente, agora eu vou mostrar para vocês a minha loja da Amazon. Pelo menos aqui eu não passo, né? O aperto que eu passo no Magazine Luiza, né? Em questão de ter que provar que os produtos que eu mostro, da loja que eu tenho, né, do Magalu, você tem que viver provando. É uma coisa que já tá ficando chata já, não? E aqui não tem como falar que não é, porque você tá dentro do site da Amazon. A melhor coisa que a Amazon fez foi isso daqui: você pegar, você fazer a sua loja, né, eles te dão uma loja, você monta a sua loja, e daqui você já cai dentro do site. Se você já está dentro do site na loja, né? Então aqui você já é direcionado quando você. Os iPhones estão aqui, né? Então eu vou deixar o preço para vocês poderem fazer uma comparação. E se eu clicar aqui, ó, como é que você vai falar que você não está dentro do site da Amazon? Não tem nem jeito, né? É impossível. Então aqui ninguém tem que falar nada, né? E na verdade, né, aqui na Amazon, ele está bem mais, as especificações dele são bem maiores, tá? Não tem nenhum vídeo aqui, né? Mas ele mostra praticamente tudo para você do que esse novo iPhone é capaz de fazer, né? E tem também as tabelas, né? Que tem, que não tem outros aparelhos, né? Mas você pode ver também que aqui está aqui, todos os quatro, né? O Pro Max, o Pro, o Plus e o convencional, né? Eles têm inteligência artificial, tá? Tecnologia ProMotion, tecnologia tela sempre ativa, esses dois já não tem. Acho que é a única coisa, o resto aqui tudo tem, né? Na verdade eu não sei nem o que esse outro tá fazendo aqui, é bem antigo, né? Mas tá tudo aqui, tá, gente? Tudo, tiver paciência para ler, né? Não tiver paciência, vai ter que. É mais fácil assim, eu tô rindo assim, gente, porque é muita coisa. Como é que você faz isso tudo aqui, né? A especificação de cada um deles é coisa pra caramba, né? E aqui é 10 vezes, 12 vezes, né? Possivelmente com frete grátis, né? Então tá tudo aqui, tá? E aqui não tem como ninguém falar nada, né? Igual eu fico tomando porrada, né? Tentando provar e tem que ficar ouvindo um monte de baboseira dos outros, né? Eu já perdi algumas vezes a paciência com essa palhaçada, né? Aqui mostra que é de 12 vezes, tá? E
Aqui na Amazon não, aqui é diferente. Aqui você clicou ali na loja ou qualquer link que eu colocar aqui, você já vem direto para dentro do site da Amazon. Seu nome vai aparecer em cima, não tem como você falar que você não está, né? Então isso aqui já é algo para gente que trabalha honestamente, mesmo sem as pessoas confiarem, porque eu sei como é que as coisas estão nos dias de hoje, né? Eu canso de falar isso, né? Mas isso daqui, o melhor programa de tanto de associados, né? Que eu também sou associado, mas também sou um influenciador da Amazon. É a melhor coisa que fizeram. É deixar você dentro do site deles. Assim o cliente olha, vê, ele tá ali dentro, sabe? E ele efetua uma compra sabendo que vai ter uma segurança, né? E que não tem nada de errado aqui dentro, né? Que eu não posso falar aquela palavra, né? Porque senão você já viu. Então, gente, tá aqui. Eu espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Todos os links vão estar na descrição. E não se esquecem, de 8 a 9 de outubro vai começar a mega oferta Amazon Prime. E vocês vão ganhar muito com isso, porque são milhares de ofertas, onde você vai ter R$ 50 de desconto. Ah, mas chama 50, gente. Nos dias de hoje, né, você vai e compra acima de R$ 150, tá? E você for comprar o custo R$ 200 que você quer, e você ter os R$ 50 de desconto, R$ 150, né? Mas para isso tem que assinar o Amazon Prime, tá? Você tem 30 dias grátis para você experimentar. Você pode cancelar a qualquer momento, tá? E mais um aviso que eu queria dar a vocês. Eu mudei. Um aviso, não, uma satisfação, né? Eu mudei o nome do canal porque, como eu virei um influenciador da Amazon, né, e o canal se chamava Influenciador do Magalu, então não tinha como, né? Então eu coloquei o meu nome mesmo, tá? Mas a credibilidade, né, que eu agradeço a vocês por me ajudar a construir essa credibilidade, né, ao longo desse tempo, esses 2 anos e pouco de canal. E a confiança de vocês é algo impressionante. Então eu agradeço a cada um de vocês por isso também, tá? Eu ia falar isso no começo do vídeo, eu acabei esquecendo, né? Porque a gente não pode ser ingrato, achar que a gente está conquistando tudo sozinho. Eu não estou conquistando nada sozinho, né? Se não sei, primeiro é Deus, a gente sabe disso, né? Nosso Senhor Jesus Cristo. E vocês, né, que estão comigo todo dia, que estão comprando todo dia, que são meus clientes, que estão se tornando pessoas assim, do meu dia a dia, né, pessoas que eu construo uma amizade legal, pessoas que eu ajudo sem ao menos vender. Não tem problema nenhum contra isso não, tá, gente? Se precisar de ajuda aqui, é só falar comigo aqui que a gente dá um jeitinho aqui, tá bom? Então eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.